Hoje vou lhes ensinar a como joga Co-op Pro. Só na minha frente. Obrigado. Checkpoint alcançado. Todos os itens gastos foram restaurados. Ah, onde que caiu? Puta que pariu! Puta que pariu, aquele lixo ali também morreu. Ai, dá alguma? Não vai dar não. Olha o bicho vindo, moleque. Olha o bicho vindo, moleque. Fica parado. Meu nome é Pitoco, sou matador, mato gente. Tá cantando, tá ligando? Que é pra tacar minha, que é pra sair tripa. Se eu mato pra sair tripa. Sai, desgraça! Vai tomar no cu! Porra! Agora vou lhes mostrar como as professoras eram na minha época de escola. It's Levioso. Levioso. Stop. Tu tá vendendo melancia, né? A melancia é quanto? R$3. Três, né? É. Eu te dou os R$3, e aí? Aí eu te dou R$2 de fruta. Você é burro, cara. Que loucura. Não. Quando o meu jogo começa a dar 3 PCS, a minha reação. You can't touch this. É isso aí, pessoal. Se gostou desse vídeo, deixa seu gostei aí, caralho, pra ajuda o canal a crescer e vou trazer mais vídeos. Até a próxima.